Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, estou aqui pra fazer uma coisa que eu venho o mês inteiro ansioso para fazer. Sim, hoje é o dia de sortearmos duas Alpes Medusa mais cinco facas absurdas. Estou aqui em live, porque o sorteio tem que ser feito em live, né, pra uma maior transparência. Pontos importantes, não é porque parou na foto da pessoa que aquela pessoa é a vencedora da skin, porque vai ser verificado com um gringo, logo que eu terminar de gravar, eu já vou mandar o ID de todo mundo pro gringo. O gringo vai verificar se todo mundo depositou usando o cupom sorte no mês de março, tudo bonitinho. E também vou começar o sorteio novo de abril, que eu acho que vocês vão gostar bastante. Fechou? Então, se você gostar desses sorteiozinhos do Saulão pra vocês, já deixa o like no vídeo, inscreve no canal e comenta aí o que, que você tá achando desse sorteio. Lembrando também que todos os dias que tem live na Twitch, tem sorteio relâmpago. Então, você depositando no CSGO.net, você tem dois sorteios que você pode participar. Um é diário, no dia que você depositar, cola na live e vê qual é o sorteio relâmpago que você pode participar. É uma faca, todo dia é uma faca top. E mais esse sorteio mensal, que aí você vai preenchendo qualquer dia do mês. Então não se esqueça, usou o cupom, dá um pulo na live pra ver qual que é o sorteio relâmpago do dia, pra você não perder a chance de ganhar alguma faca a mais, né? Então no total, no final das contas, quem usa o cupom sorte pode participar de até 30 sorteios diários. Né? 30 dias, 30 sorteios diários, mais o sorteio mensal. É sorteio atrás de sorteio. E nas lives também é onde acontece o depósito na conta dos inscritos. twitch.tv/sal. Vamos lá, clã. Eu já peguei aqui pra vocês a AK Gold Arabesque, tá no meu inventário. E essa daqui é a AK do sorteio do mês de abril. AK-47 Gold Arabesque. É uma AK super linda, maravilhosa, eu tenho uma. E ela vai para um de vocês esse mês de abril. Aulão, como faz pra ganhar? A mesma coisa do sorteio das medusas e cinco facas. É a AK-47 Gold Arabesque, mais cinco facas Doppler. Por que Doppler, Saulinho? Porque na Source 2, as facas Doppler estão hypadas. Inclusive, a valorização das facas Doppler tá um bagulho sinistro. Então, eu decidi pegar cinco facas Doppler pra vocês. Já peguei quatro das cinco. Primeira, Karambit Doppler. Segunda, Ursus Doppler. Terceira, Falcon Doppler. Quarta, Flip Doppler. E a quinta faca, eu tô querendo que seja essa, velho. Porque eu não sei se vai dar bom se eu tentar pegar agora. Eu quero que seja SM9 Doppler, velho. E aí o nosso sorteio mensal vai ser sinistro. Quem quiser depositar aí no csgo.net, cupom é sorte, 40% de bônus, explicando pra galera aí como funciona os sorteios mensais. Sorteio mensal é bem simples. Pra participar dele, você tem que depositar no CSGO.net usando o cupom sorte. Cada dólar que você depositar usando o cupom sorte significa uma chance no sorteio, ou seja, um ticket que você tem no sorteio. Depositou 10 dólares, tem 10 tickets. Depositou 100 dólares, tem 100 tickets. Saulão, depositei mais de uma vez. O que eu faço? Preenche mais de uma vez. Depositou 20 dólares, preenche 20 dólares. Depositou 50 dólares, preenche 50 dólares. Depositou 100 dólares, preenche 100 dólares. Qualquer vez que você depositar, você pode preencher. Saulão, depositei um monte de vezes no final do mês eu quero participar. Posso? Pode. Então você segura todos os preenchimentos, depois preenche uma vez só. O método que você vai preencher fica por conta sua. Você pode preencher da forma que você quiser. Aí, Salão, depositei 100 dólares e prefiro preencher 5 vezes de 20. Pode? Pode. O método que você vai preencher, você preenche da maneira que você quiser. O que importa é preencher a quantidade que você realmente depositou. E se passar, tipo, se você preencher 200 dólares e depositou 100, você vai perder e vamos ressortear o prêmio caso você ganhe. A gente tem 1.500 dólares. Pode ser que dê ruim. Se der ruim também, não tem importância. A gente já conseguiu pegar a AK hoje. Tá de boa. Se perder, perdeu. Acontece. Mas seria muito bom se a gente ganhasse, né? E de qualquer forma, eu vou buscar ela durante o mês, né, velho? De qualquer forma, eu vou buscar ela durante o mês. Nossa, eu tô tentando ganhar ela com 3%, guys. SM9 tá dura. SM9 tá dura. Vou aumentar essa brincadeirola, mano. 8.8. Pode comemorar, pode comemorar, vamos, vamos, tá lá, M9 Doppler, mas tá lá, clã. Então o último item aqui, que a gente não tinha certeza ainda, M9 Baioneta Doppler, então está garantido o sorteio do mês de abril, mas sorteios relâmpagos todos os dias. Lembrando, clã, o link do sorteio da AK do mês de abril, caso você queira participar, vai estar aí na descrição de todos os vídeos do CSGO.net esse mês. Ah, e agora, clã? O chat pediu pra começar pela
novas medusas e com um argumento muito bom. Como uma pessoa não pode... Porque o meu intuito em fazendo sorteios pra vocês é presentear o maior número de pessoas que me apoiam usando o meu cupom. Então não dá pra uma pessoa ganhar mais de um item. Aí o chat falou, pô, Saulão, mas aí uma pessoa que depositou mais, vai que a pessoa ganha... uma Classic Fade, que é muito bom, é claro que é muito bom. Mas ela depositou mais, ela já perde a chance de ganhar a Medusa. Então eu vou começar na Medusa, velho. Vou começar na Medusa. Nossa, mas a Medusa logo de primeira é muita tensão, né, velho? É muita tensão a Medusa logo de primeira. Agora é a hora da verdade! Foi! Cliquei. Ai, temos um brincalhãozinho aqui no rolê. Ai, o cara perde o tempo dele fazendo essa merda. Pronto. Óbvio que é repique aqui. Pronto, agora sim! Rolou! Agora sim! Vamos! Olha o alerta! Olha o alerta! Primeira vez que pingo alerta na tela! Usuário com o mesmo perfil no CSGO.net! Caozin e Patrick Valau! Criou dois e-mails diferentes e usou a mesma conta no CSGO.net! Vamos lá dar uma conferida o que aconteceu aqui com esse menino, velho! Talvez ele não perca por causa disso, ok? Às vezes ele só criou outro e-mail. Ó, o Trade Link é diferente. Como que as contas são as mesmas? Mas aqui, sabe o que, que eu acho, clã? Deixa eu ver uma coisa. Eu acho que alguém tentou sabotar ele, mano. Eu tô achando que esse JMM tentou sabotar o Patrick, mané. Calma, vamos ver a que conta este perfil está linkado. Patrick, eu tô achando que aquele dali é um daqueles que mete o louco, tá ligado? Que pega o perfil de alguém aleatório e coloca pensando que vai ganhar e não vai ser verificado, tá ligado? É, o Patrick é o Patrick mesmo. O Patrick é o Patrick mesmo. Agora nós vamos ter que achar esse outro cara, mano. Nós vamos ter que achar João Matheus. Esse daqui tentou meter o louco. Esse daqui já vai de comes e bebes. Tio do Nelson, esse daqui mamou, velho. Sabe o que, que ele fez? Ele pegou provavelmente alguma conta que apareceu na extensão e preencheu achando que ia dar certo. Ó o e-mail, caozinho. Caozinho, velho. Pronto. Mas o Patrick em si preencheu nesse aqui, ó, $691, ó. O Patrick... Mano, pra que que o cara se queimou, esse João Matheus? Por que que... Na moral, me explica, clã. Por que que ele se queimou? Ele vai parar na blacklist por causa de 11 chances no sorteio, velho. Não faz sentido, como se eu não fosse verificar isso daqui. O vencedor é o Patrick. A gente verificou a conta original do Trade Link com o perfil do CSGO.net é a dele. Quem tentou sabotar era uma outra pessoa. Então a gente vai fazer aqui a somatória do depósito dele pra vocês verem que a chance dele era a que ele realmente diz ter depositado, ó. 295, 691, 691. Então, o depósito que esse outro brincalhão tentou meter-lhe o louco não entrou nas chances dele. Não interferiu em nada as chances dele. Quem ganhou foi o Patrick, que fez tudo bonitinho. A gente não vai injustiçar ele por causa de outra pessoa tentando sacanear o bagulho dele. De forma alguma. Aqui a gente consegue verificar tudo. Então eu vou passar pro gringo aqui já. Tá lá, primeiro vencedor. Perfeito, perfeito. Agora a segunda Alp Medusa. Lembrando que ainda vai passar pela verificação do gringo. Se o gringo detectar qualquer coisa inválida aqui, ele perde, ok? Só pra deixar claro nesse quesito. E a gente verificou que a conta que o Trade Link pertence é a mesma conta que o CSGO.net, a conta do CSGO.net pertence. Isso aqui é importantíssimo. Porque eu só mando a skin caso o Trade Link seja a da conta do CSGO.net. Tipo, o Trade Link tem que ser o da conta que depositou. Então vamos lá. Alp Medusa. Segunda Alp Medusa. 3, 2, 1. Ai, meu Deus do céu. Vamos ver quem vai ser o vencedor. Caralho, beitou o Gabriel Muro em cima e pagou pro Gabriel Muro embaixo. Mas ele tinha simplesmente
3.548 chances. E, guys, na moral, eu só tenho a agradecer essa galera que fortalece meu cupom nesse nível. Porque aqui na live, quem conhece meu trabalho de verdade, não é só curioso, tá ligado? Tipo assim, tem gente que gosta de vir aqui só pra criticar. Isso é normal. Mas quem interage no meu trabalho, vê na íntegra, sabe que só é possível fazer os sorteios, fazer as paradas que eu faço, porque a galera deposita. E quanto mais a pessoa deposita, mais ajuda, mais sorteio eu consigo fazer pra vocês. Então, eu agradeço você, Gabriel, e você ganhou a Alp Medusa até o momento. Vamos lá, aqui, ó, realmente, ó, cupom sorte, bonitinho. Vai passar pela verificação do gringo. Tá aqui, ó, somatória completa aqui, ó, 50 mais 50, quem quiser fazer aí. Ah, vamos fazer, já que vale uma medusa, a gente vai fazer essa porra. 50 mais 50 mais 753 mais 158 mais 235. O que passar ali é os picados, tá? Os centavos picados. 3.431, aqui tá falando que ele tinha 3.458. Caralho, Solon, tu tá no Excel e usa a calculadora. Tá errado, eu somei errado essa porra? Como é que faz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mano, eu não sei fazer isso que vocês estão pedindo pra eu fazer, porra. Eu não fiz curso de Excel, caralho. Eu não fiz curso de Excel, eu não sei fazer essa merda. Eu vou somar na calculadora, foda-se. Paulo, ele preencheu 100 a mais. Ai, meu Deus, eu vou morrer. O de 115 não passou aqui pra planilha. Bugs acontecem, bugou. O de 115 não passou aqui pra planilha. A gente colocar 115 aqui nessa porra, mais 115. 3.548,68. Tudo é verificado, tudo é verificado. É porque é outro ID, Saulão. Será que é aquele bagulho, clã? Será que é alguém tentando sabotar o menino? Não, porque é o mesmo e-mail. Muro Gabriel 11. Muro Gabriel. A conta é a mesma. É a conta Smurf dele, basicamente. Ah, agora eu entendi. É a conta Smurf dele. Ele quis tentar fazer um profitzinho. Depositou 115 dólares na conta Smurf dele. Mamou aqui, deu ruim. Ele preencheu no mesmo e-mail. Não tem importância nenhuma. Não tem importância depositar na conta Smurf. Tem que conferir o depósito das duas contas, né, Saulão? Perfeito, perfeito. Verdade, o gringo ia conferir se foi 3.548 nessa conta aqui. Ele ia mamar. Ainda bem que tu salvou ele aí, velho. God, quem deu a calc? Nisso eu não tinha pensado. Tu salvou ele. Ele ia ser anulado por cento e poucos. God. Justíssimo, justíssimo. Perguntar pro gringo dessa conta e dessa conta. Vamos lá agora, Carambite Águas Claras. Good luck to everybody. E o grandíssimo vencedor da Carambite Águas Claras é o Victor Aliano com Kim. Tá. Que porra é essa, irmão? Ele fez uma planilha dele, mané. Ele fez uma planilha dele. Inverter a cabecinha aqui, vocês vão conseguir ver. Ele jogou tudo pra uma planilha lá pra ficar mais fácil a contabilidade. Gênio. Será que ele usou o Excel? Então tá lá, velho. Vai ser verificado com o Gringola também aqui o preenchimento dele. Mármore desbotado. Henrique Caribelli, 800 dólares. 361 mais 10 aqui, ó. Ele mandou, fez um preenchimento. Aí a gente vê aqui que o CSGO.net dele é o mesmo do TradeLink, que tem que ser. Isso é regra. E sim, é o mesmo. Pronto. Vamos lá. Próximo. Baioneta Dente de Tigre. O Fernando merece. O Fernando merece, mané. O Fernando merece. Todo dia na live ele tá, viu? Todo santo dia na live ele tá. E esse mês ele tuxou-lhe a lenha. O Fernando, todo dia, ele tá aí no chat agora, inclusive, aí, ó. Ele tá aí na live agora, ele merece. Todo dia na live fortalecendo gigantescamente, velho. Gigantescamente. Ele depositou esse mês fazendo a boa aí pra mim e pro chat, né? Que sorteios a milhão todo dia aqui na live. Depositou mais de 30 mil reais usando o cupom sorte esse mês. Mais de 30 mil reais. Se é possível ter sorteio pra vocês, é claro, graças a todos que apoiam. Mas o Fernandão tem um pedaço nesse bolo grande. Brigadão aí, Fernandão. Parabéns aí, você ganhou uma baioneta Tiger 2. Vamos lá. M9 Aço Damasco. Tiaguinho. É um narguilão na mão dele?
É um narguilão? Eu já ia falar, caralho, God, ganhou o cara que colocou só 20 dólares. A gente abre aqui o total, né? 3 mil, mano. Ele ganhou com a ação de 20 dólares. Podia ter pago pra qualquer um de 20 dólares, né? Mas pagou pra esse daqui, que tinha 20 dólares também. Preencheu 20 dólares também, né, velho? Ele também... M9 Aço Damasco. Deixa eu ver se é o cara. Nem fudendo, velho. Eu acho que é. Mano, se eu acho que é, velho. Mano, sabe o que, que esse cara aqui mandou pra mim hoje mais cedo? Saulão, eu tenho mais de 3K lá no sorteio. Como não pode ganhar duas skins ao mesmo tempo, no mesmo sorteio, começa pela Medusa, pode ser que eu ganhe de primeira. Se eu tivesse começado pela Classic, a Medusa vinha pra ele. Mas ele tá feliz com certeza, né, velho? Ganhou uma M9 Aço Damasco, pô. Tá lá, pô. Mas o pior é que a sugestão foi dele. E vamos para o último sortudo. Classic Fade. Não deu pro veterano, não. Deu pro Guilherme Marzola. Isso aqui tem algo de errado, com certeza. 2,5 até vai, mas 4,5? Vamos ter que olhar, né? Claro que a gente vai ter que olhar. O que, que dá pra fazer aqui pra ser justo, clã? É mandar o gringo verificar se a conta detentora deste trade link... E aqui só tem 44 preenchimentos. Aí o gringo pergunta pro gringo se a conta... detentora desse. Mas não tem ID pra validar. Tem o Steam 64, o gringo consegue puxar lá. O detentor deste trade link tem que ter depositado. Acho que só bugou a nossa... A nossa tentativa de pegar no pulo do gato acabou bugando. Só ele preencheu esse valor, velho. Só ele preencheu esse valor. Se vocês preenchessem a porra do formulário certo, não tinha nenhum problema, né? O cara esquece de colocar a porra do ID e sobra a bronca pra mim, velho. A bronca sobra pro pai, né? Esse aqui ganhou, então, a Fade. Tudo certinho. É um bug. O gringo vai verificar se essa conta aqui depositou. Se essa conta aqui não depositou, vai ser repique. E agora eu vou mandar a verificação, tudo bonitinho aqui, de todos esses vencedores aqui pro gringo. O gringo vai verificar. Depositou, ganhou. Não depositou, perdeu. E aí, pra evitar comentários do tipo, Paulão, e se o cara de 44 dólares não tiver depositado, viu que ganhou e vai depositar? O gringo vai verificar no período de tempo que eu passar pra ele, né? Claro. O cara depositou depois que já foi feito o sorteio, tá eliminado. Então vamos fazer a verificação. Caso algum desses esteja errado, iremos ressortear na live de amanhã. Estou iniciando o sorteio. Uma AK-47 Gold Arabesque e 5 facas Doppler. Neste mês de abril. Então eu já vou criar aqui, já tá criado o sorteio, o link vai estar aí na descrição. Pra ninguém entender errado, tudo vai passar pela verificação do gringo ali. O trade link da conta que vai receber o prêmio vai ser verificado se depositou no CSGO.net. O valor preenchido. Então é zero chance de alguém ganhar que não tenha depositado. Fechou? Não tem como burlar esse sistema. É um sistema fácil. É um sistema onde a gente pega o trade link da pessoa, vê se o trade link da pessoa tem uma conta no CSGO.net, tem a conta no CSGO.net, vê se essa conta no CSGO.net depositou no período de tempo do sorteio. Depositou, ganhou. Verifica se preencheu a quantidade correta e vapo. Fechou? Então é isso, meus lindos. Eu vou indo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, man!